E galera, essa casa pode parecer uma casa bonitinha, mas na verdade, essa é uma das casas mais protegidas de todo o Minecraft, né, moço? Isso mesmo, galera. Essa casa aqui é tão protegida que nenhum mob vai entrar, ou ninguém vai entrar na sua casa. Exatamente, moço. Fala, galera! Aqui, quem fala é o Peck, começando aqui mais um vídeo de Minecraft junto com o moço Mike. Fala galera, que eu vou o aqui em mais um vídeo. Uau! E galera, no vídeo de hoje a gente vai mostrar pra vocês aí a casa mais segura do Minecraft. Que é um mapa, Mike, feito aí pelo Euclides, que ele julga ser aí, no caso, a casa mais segura de todas. E utiliza somente sistema de redstone, então nada de comando block. Que é então, no caso, uma coisa que você pode fazer na sua casa, seja no seu servidor ou até mesmo no seu mapa de Minecraft. E ele criou uma casa totalmente impenetrável, Mike, sabia? Isso mesmo, Ela É uma casa impenetrável, mas lembrando pelos parâmetros dos servidores que você joga ou no survival, né? Porque você, você for ver ali, já tem grama ali Quer dizer, folha que você pode quebrar e atravessar Mas se você jogar no servidor survival Onde tem regras, que você não pode quebrar Pode ser considerada a casa mais segura de todas né, moço? Sim, você pode jogar também no servidor survival Não só um uma, tipo um mapa seu Ou aquele mapa que você tem com seus amigos aonde teoricamente todo mundo se respeita Enfim, pra mob é impenetrável Essa casa, a gente vai mostrar então Todos os sistemas de redstone que essa casa tem Todos os sistemas de segurança que ela tem E se você gostar, você pode fazer download do mapa na descrição do vídeo Baixar, dar uma olhada em como se Sistemas funcionam para também recriar no seu Minecraft, porque é tudo na redstone, então tem nada de command block, mas tudo isso é possível graças à tecnologia da redstone. Olha que isso frase. mesmo. Me... E tá, como que a gente vai entrar na casa aqui? Ó? Já tem um, um abismo aqui com várias dispensers, várias com certeza tem lava lá dentro, né? Né, então deve ter alguma coisa. Enfim, eu vou te mostrar, mas que aqui do lado a gente tem aqui, no caso, a nossa chave, aqui okay? Essa chave é tipo uma chave do carro, chave da casa, que é muito importante a gente guardar ela. Infelizmente só tem uma chave, então eu tô com ela. Pra gente abrir, então, é e fazer uma ponte pra gente poder chegar do outro lado. Basta botar, no caso, é a nossa redstone aqui. Ele vai tacar tá a nossa redstone de fora, de, da, vai devolver ela, tá vendo? O que tá e Olha só, olha só, só galera! Ele criou uma espécie de ponte instantaneamente com um monte de pistão. Eu não sei como que isso funciona, mas ele fez uma ponte, gerou uma ponte. Oh, legal essa ponte, hein? Oh, curtinho. Olha só o tanque desse é complicado fazer isso. Mas e que tá, Peck? Como que eu entro na casa agora? Eu entrei na parte externa aqui, fi. Então, eu ainda falta mais, mas Você tá vendo aqui que isso aqui poderia ser um muro, um, um meio que um portão porque tem um caminho de, de clay vermelho aqui. Mas não leva a nada, tá não fechado, nada. galera. Uh, vamos ver, então se a gente vier aqui pro lado Vai ter um sistema aqui uh, De senhas, Mike, tá vendo aqui, ó Tem um sistema Olha de só. senhas como se fosse um teclado E tá falando aqui, ó, 6248 Esse aqui é a senha, você pode depois quebrar Essa senha e tudo mais, fazer uma nova senha, mudar Enfim, desse aqui, Mike, funciona ele é Que nem o um teclado numérico sei lá, do seu celular Do seu telefone, é o 1, aqui o 2 O 3, o 4, o 5, o 6 Até o 9, então a gente tem que apertar O 624, seria 6, 6248 Olha só, será que abriu? Vamos ver, mas Só tem uma maneira da gente descobrir. Vamos lá ver então. Vamos ver então, galera. Opa, ainda Isso... Opa abriu, abriu. Abriu, galera. Olha que legal. Ó. Oh. tá abrindo ainda, não abriu ainda, não. Não, ele tá abrindo ainda, tá trabalhando no sistema de abertura, ó. Vamos ver, ele vai olha. abrir. Puxou? Ó, que da hora? Puxou, abriu, abriu, galera. vai abrir mais E abriu, mesmo. agora você entrou na sua casa. Já que tá de noite, a gente já entrou na casa a gente já pode dormir. E daí ativar depois o sistema de segurança, moço. Olha, Mike, a gente tá dentro da casa, mas uma coisa bem legal aconteceu, galera. Como vocês viram, tava ficando de noite e agora tá totalmente de noite. Quando ficar totalmente de noite, é, vários sistemas de segurança vão ser ativados, Mike. Como que você pode ver, moço, é, as tochas aqui, a, a, na verdade, as glowstones, as redstones aqui, as, as vidros de redstone, elas foram ativados, né? Essas lâmpadas de redstone, por causa desse sensor aqui de dia e de noite, que a gente pode, obviamente, desativar e ativar. E além disso, Mike, uma coisa bem interessante é que no caso, aqui embaixo, aonde tinha aqueles dispensers, ativou e agora tem um monte de lava em Caramba, volta, galera. A casa inteligente, galera, ela detectou de noite para ativar o sistema de segurança. Outra coisa que ela fez também, moço, foi fechar aqui, né? É isso aí, a gente já vai mostrar, galera. Mas então, a gente tem, Mike, tem que fazer o seguinte, Mike. A gente tem que faz, fazer com que a ponte feche. E também esse, esse, meio que essa, esse portão aqui também. Até porque se nada disso acontecer, nada, de, nada vale a casa ser totalmente segura, né, moço? Então, Mas o que que tem tá como a gente vai fechar sendo que a gente não tá lá na, naquela árvore pra fechar. Então, então. aqui, Mike, tem um painel de um controle. Tá escrito aqui Bridge puente que no caso seria pointe. ponte que a gente. <laughs> é uma, pointe. Pointe. Que a gente aperta esse botão aqui, vamos voltar lá, galera E no caso, opa, vamos correr aqui, ó Vai fechar a ponte, galera Olha, ó, tá, tá fechando, re... caramba, e o cara fez sistema de redição, galera Que like, atravessa um lugar imenso, olha só Né, verdade, eu não sei como que esse sistema de redição é tão rápido atravessa esse vão gigante aqui De qualquer maneira, Mike, a gente fechou a ponte Outro problema é que aqui também tá aberto, moço Vamos que fechar que é aqui também, também, Mike Fecha um, esse trem tem um, também. no caso, esse ícone aqui, ó, de, de da porta. Por, é, porta de ferro, a gente aperta um botão e a porta de ferro também vai fechar, a galera fechando deixando você tranquilo, ó, mas de noite, tranquilinho e seguro. Né? Rapto, né? E bala, né? E outra Bom, coisa que dá pra fechar também é você, aqui, né? Essa porta aqui diretamente pra casa, né? né, então se a gente clicar Mike, nessa iron bar aqui, ó, a gente vai fechar no caso todas as portas com uma grade, galera, de proteção que daí ninguém entra mesmo. E isso é em todas as portas, Mike. Cabeça, se a gente for ver aqui, tem portas aqui na lateral aqui da casa, ó, que Meu também é toda estão decorada, fechadas hein? Uma bonitinha. Né, ela é decorada aí, ó, e também tá fechada aqui, ó, essa, essa é todas, enfim, todas as portas fechadas. <laughs> é tão seguro que gente. até uma ovelha tá aqui dentro, galera. Ela entrou aqui dentro, ó. E se ela quiser sair, Mike, nem ela sai, galera. Nem ela sai. Então, Vamos ativar aqui de novo para esse sistema aqui para abrir, no caso, a grade pra gente poder ser. É totalmente automático. Muito legal oh, esse yeah. sistema doido. Rapaz. E vamos deixar de dia novamente, galera, pra gente mostrar outras coisas que também existem aqui na casa legal. Beleza, tá aqui de dia novamente, Mike, então vamos entrar aqui de novo, moço. Tem várias coisas que a gente pode fazer nessa casa além. Olha, você viu que guardou ali, ó, deu uma lagadinha, galera, porque tem que fechar tudo Tem todo que fechar o todo esse e daí é meio pesado, né? Pra fechar. Sim, você viu que tinha até um poste aqui que sumiu? Oh, é mesmo, tinha um poste aqui pra mim que aquele poste já tava aqui já. Não, ele sumiu também. Enfim, tamo aqui dentro da casa, Mike. A casa tem alguns temas de redstone bem simplesinhos, galera. Tá vendo que tá ali do lado tem água, Mike? A gente pode apertar esse botão e daí a gente recolhe a água e tira a água moço. e deixa, enfim, com outro aspecto a casa, moço, ó, tá vendo? Ô, oh, legal, é se você quiser desligar a fonte, ó, a água tá cara, só você apertar esse botão aí. Pra ativar de novo, é só apertar, né? Enfim, moço, bem legal Outra coisa que a gente também tem aqui, galera, é uma coisa bem interessante, moço Tá vendo aqui no chão? Existe uma madeira que tem uma cor diferente e tem um botão aqui um no meio do Um botão suspeito, hein, galera? O que, é que esse botão vai fazer? Não aperte o ac... botão Seguinte, Mike, ah. fica naquele buraquinho aqui do bloco diferente, ó, moço Fica aqui, nós dois aqui, ó Fica nesse Fiquei. bloco Quando a gente ficar nesse bloco, galera, diferenciado e apertar o botão, olha o que vai acontecer Ai. Né? A gente vai ser levado, ah. Mike Uh! Pro nosso local secreto, Mike. Vamos apertar shift aqui pra já segurar Caramba, a queda. Caramba, é tem uma base secreta debaixo da casa? Exatamente, Mike. A gente tem uma base secreta debaixo da nossa casa que tem três caminhos. Um caminho que é pro baú, outro caminho aqui pra gente ter aí pro nosso poções de encantamento e também é pra, pra fazer poções, de, é, poções e também encantamento. E o outro lugar é pra é o armadura. Closet. É o closet. Bem legal, né? É como se fosse o nosso, nosso closet. Então, se a gente vier aqui pros baús, Mike, a gente vai perceber uma coisa bem interessante. Tá vendo que tem vários tipos de itens aqui, moço? Tô vendo, tô vendo que esse item faz. Então, mas que isso aqui é um lugar que a gente pode pegar um item. Vamos supor que, poxa, hoje eu vou partir pra uma aventura, eu preciso de TNT. Você ativa a TNT. Deixa eu, deixa eu desativar aqui, no caso a Nether Star, E eu vou precisar de TNT, e além de TNT, eu vou precisar aí de diamante. Você ativa esses dois itens, aperta aqui o botão Output, e automaticamente, mas nesse baú ele vai começar a te entregar os itens que você precisa. Maquina, tá vendo entrega, TNT. Mas que oh, Caramba! Então, ele vai entregar de 64 itens por 64. Aí ó, vai, vai entregando um tempo, caramba, o diamante. É e né, então, é como se fosse um baú Não secreto. É também... né? É bem complicado isso, hein, é capaz. Né? né, bem complicado. E é tudo no mas Mike. Se você obviamente quiser adicionar algum item, basta você colocar esse item no input. E daí ele vai adicionar lá no sistema geral que deve ter um monte de baú. Enfim, totalmente vai inteligente guardar, né? atrás, né? É, atrás Legalmente, da parede. Ó. Bem legal, sim. né? Olha só. Da hora, 20, né? 64, é só pegar e ir pra aventura. Né, então, bem legal. Aqui na outra sala, Mike, a gente também tem uma coisa bem interessante, moço. Olha que legal. Olha. Eu vou te explicar. Ó, se você quiser somente o encantamento, basta apertar esse portão. Esse botão, cuidado com o pé aí, Michael. Olha só, galera, eu não sei como que esse negócio funciona, mas Cara, ele criou uma totalmente... biblioteca aqui embaixo. Né? E também vai ter um esse... encantamento bem alto que você pode encantar aí até level 30, sua espada, sua picareta, infio, item que você quiser. E ele simplesmente com o botão de novo que você apertar, você pode daí fechar todo esse oh! sistema. Mike, cuidado com o Pemos. Eu fiquei preso aqui dentro. Quase. Foi muito legal, Agora, Mike. É então, uma coisa bem interessante, moço. Olha que legal. Tá vendo que tem uma, opa, apertei o E outro... aqui. Tá vendo que tem uma flecha aqui, moço. Tô vendo essa flecha. Essa flecha, ela aponta a direção que você quer. E no caso, a direção que ela apontar realmente faz sentido no jogo. Então, se eu apontar ela aqui no caso para diagonal, que vai apontar para essa maçã dourada. Eu não tem sei qual que é a maçã. Dourada. É cenoura dourada. Vamos supor aqui que eu vou apontar no caso pro açúcar, galera. Eu apontando pro açúcar, se não me engano, o açúcar no é sistema speed. de porções da Speed. É Speed? É Speed. Então, apertando esse botão, galera, automaticamente começaria a produzir olha. poções de Speed no, no, na, no, na estação de Brearing ali embaixo, ali atrás, moço. Olha que legal. O pessoal tá, tá produzindo, eu já, eu Vou até tomar uma. Na verdade, esse de speed que tem ali, Mike, se eu não me engano, é o é, que já tinha, mas é porque demora alguns segundos para produzir, né? E aqui também, Mike, não tá funcionando ainda. A gente podia adicionar um desses negócios que poderia transformar em splash, uh, em, em, em aumentar a duração do tempo, enfim, essas coisas que também funcionam com glowstone. Eu não sei muito bem, eu acho que você entende mais. Ó, né, esse não? aqui vai dar fire resistance, eu acho. Vamos apertar aqui. Tá produzindo. Acho que demora um pouco pra produzir, porque é poção, né? Poção demora mesmo. Bem, é, a poção demora, mas enfim, vocês viram que funciona. Esse aqui outro não tá funcionando ainda, mas no futuro ele quer adicionar a poção de sistema de splash e tudo mais. Bem legal. E a flecha é que comanda, eu achei bem legal, né? É, bem legal mesmo. Como que ele conseguiu fazer isso? Se apontar a flecha o negócio produzir, né? Né, não sei também, né Bom, se a gente vier aqui também, Mike, no lado de roupas A gente pode, mon mon é, sei lá, montar nosso look, moço Então vamos supor que eu quero ter aí, no caso Um capacete vermelho, basta apontar a flash pro vermelho uh, Um peitoral roxo uh, Uma bota verde E uma calça rosa Eu monto o nosso look, Mike, vem aqui Aperta o botãozinho, vai demorar alguns segundos, moço mas daqui a pouquinho ele vai me dropar minha armadura. Fica olhando, ó. vou até esperar pra vocês verem, galera. Tô te olhando, Qualquer tô te olhando. Segundo, olha, aí, dropou o capacete, o capacete, a bota. Ô, oh, que e legal, tonto, hein, que Mike. legal, hein. Eu quero também, hein. Né, então monta seu look aí, Mike. Olha que legal, galera. Eu já tem aqui a nossa roupa. É exatamente como eu pedi. Tá vendo, ó? Exatamente como eu apontei ali no mapa. Ó, oh, bem vou legal né, também, ó. Tá vendo? Ó. Oh. Monta seu look. O que, que você fez de look aqui? Né? Olha só que, que, que elegância. Ah, você fez tudo verde, né? Combinar comigo. Vamos ver. Ó, ó, ó. que legal, ó. Oh. Ó, oh! oh, oh, muito filho, legal, elegância. né? Muito ele ele elegante, é uma parabuita. Mas agora, Mike, pra gente ir embora daqui, eu não sei se dá pra fazer isso com duas pessoas. Basta a gente grudar nessa slime e apertar esse botão, tá pronto? Vai, perto. Vamos lá, galera, tudo de peraí. Você tem que. Ai. Aí, boa. Olha, Mike, a gente vai ser lançado pra cima, não funciona muito bem com você. Ai, caramba. A minha... Ai, droga, Ô, galera, não, não vai funcionar certo, muito bem não, vai com ser nós primeiro, dois, vai hein? Ser primeiro. Vai, vamos eu primeiro. aperta o botão aqui, galera, ele vai me lançando bloco por bloco. TAM. Não tá funcionando tudo direito, galera. Pelo jeito, lá em cima ele não tá me, me mandando tá pra mandando cima. Não. Enfim, vamos. Vamos ter que. Quebrar. Vamos no Game Mode 1, vamos no Game Mode 1, galera. Vamos no Game Mode 1. A gente su vai subir aqui. Deve estar tá meio bugado, até porque está gente no servidor. E deveria ser, no caso, single player o mapa, né? Quebrar isso aí. Vamos então. Ah, vamos quebrar tudo isso aqui. Não faz muita diferença a gente quebrar isso agora, porque a gente já mostrou. Vamos fechar aqui, galera. Vamos voltar pro Game Mode 0. E a gente tem agora, Mike, mais um último lugar, Mike. O é que que tá? Do que adianta essa casa ser totalmente protegida? Se não existe um lugar específico pra gente proteger nossos itens, na é verdade? É verdade, hein? Isso é verdade. E existe, moço. Eu vou mostrar para você. Logo após a gente ter ido no segundo andar, Mike. Lembra aquela água que a gente poderia, no caso. Coisa? Apertando esse botão, a gente também pode fazer ela spawnar aqui de em novo. Em cima tá? também? É, aqui em cima. Aqui a gente tem nossa casa pra dormir e tudo mais. Aí a gente tem uma varandinha aqui, Mike, com sistema de redstone automático. para fazer qualquer planta que você quiser plantar crescer instantaneamente. Como que funciona, Mike? É bem simples. Vamos então plantar um pouco de cenoura aqui, mano. Já plantei a cenoura. E quando a gente apertar esse botão aqui, ó, galera, ele vai começar a spawnar um monte de, de Bunny Milk Que vai também fazer daí automaticamente é crescer. Só... Daí pega os itens e guarda aqui. Oh, que né, legal gente. esse negócio aqui, hein? Que legal. Né, e daí obviamente o bone você coloca de novo aqui O sistema é bem simples só pra você ter comida infinita na sua casa, né moço? Mas agora vamos pro gran finale Que é um lugar totalmente secreto Lembra aquela chave de redstone que a gente eu tinha? Não sei, moço? você ainda tá com ela aí? Eu tô com ela aqui guardada Ela ainda não é mais uma chave, ela é uma redstone torch Mas eu acho que deve funcionar mesmo assim, Mike Vem aqui, ó Se você me seguir a gente vai ter meio que um sótão, não sótão Opa, é do outro lado? Não, Rapaz, pular não, não, a gente não pula a cerca aqui não, tem uma outra porta aqui do lateral. Você acha que uma casa chique começa a gente pular. É, isso é verdade. hein? Eu pulei a cerca. A cerca. Ah, fica, tá, a casa Ô, é minha pula. Ou você não, não é. deveria. Pula é. Aí, beleza, vai que pulou a cerca então, Mike. Aqui a gente tem esse local aqui que vai levar o nosso local secreto. Não, Vamos você primeiro não, Entra aqui. não dá problema. Não, esse aqui não vai dar não, problema, pode ir aqui não vai dar problema não. A gente aperta esse botão, galera, e olha o que vai acontecer, Mike. Vai abrir uma pasta secreta. Olha, olha a redstone já trabalhando, Nossa, tá vendo? Nossa, um elevador. Tipo um elevador. Vai levar a gente descendo pra lá pra baixo. Dá uma travadinha mesmo, galera, desculpa. Poxa. E daí, Mike, olha só, tá trabalhando ainda, rapaz. Redstone trabalha olha demais, é trabalhador. Olha, olha a altura que já tá. Né, então vai descer para caramba, galera. Eu não vou cortar o vídeo pra mostrar para vocês realmente o tanto que desce, Mike. Que a gente tem aqui, no caso, a nossa o nosso sistema, Mike. Aí que tá, eu vou te avisar antes, Mike. Não é uma boa ideia você cruzar aquele lugar ali. Não, Mike. Não cruza, Não cruza. Mike, se você cruzar um sistema de redstone automático vai detectar que você é um intruso e daí automaticamente vai disparar a e vai te trancar no lugar que você vai morrer, moço. Não ah. tem volta. Mas é que tá, eu tenho a chave para desativar o sistema, que tá? E o que, que guarda esse sistema, galera? Mike, você tem que ter um baú para guardar seus itens de diamante. Senão não tem sentido tudo isso. E isso aqui, Mike, é exatamente isso. Um sistema totalmente complexo. Tudo com redstone pra proteger oh, seu diamante. Protege e o que a gente faz agora? Né, então. Primeiro tem uns raio laser que a gente, pra desativar, só basta é, em inserir nossa chave aqui dentro e apertar um botão Só que esse sistema aqui é meio bugado, então eu não sei se eu vou ter que meio que trapacear Então eu boto minha redstone, aperto o botão e deveria desativar, tá vendo? Ó, moço, desativamos o sistema de redstone aí, é meio bugado essa parte, galera, não sei porque, não funciona muito bem Mas enfim, desativamos, Mike, agora a gente pode passar de boa aqui Oi, dentro desse ainda negócio com medo de passar ali, hein? Mike, mas okay. aí que tá, existe um baú secreto aqui, sabe como que ativa ele? Eu sei, filho. É só pegar esse negócio aqui, ó. Virar aqui pro meio, ó. Exatamente. Fazer todo o tempo assim. Oh, que é bala. Pra... Né, então. Daí você aponta. Mas aí é agora. O que a gente faz, moço? Agora a gente tem que apontar esse aqui pra cá. E esse aqui pra cá também, ó. Errado, Mike. Aponta uhum. pro baú, moço. Pro baú. E aponta pro, pro baú, galera. Pronto. A gente vai acionar. Você viu as tochas? Fez um barulho de um estralo. E quando você abrir o baú, Mike, todos os seis itens de diamante vão estar aqui, moço. Bem legal, né? Se ele fazia isso, galera, ia ativar um sistema de trap e ia matar você, assim, né? Porque ia saber que eu intruso, não é? Exatamente. Vamos tentar tentar ativar esse sistema de trap, Mike. Basta aí pra gente tirar esse lugar, local aqui inverter aqui todas as reações, brincar com elas aqui e botar elas em locais aleatórios aqui, tá vendo? Enfim, bem legal e é protegido, Mike. Agora vamos embora. E a gente também não mostrou, Mike, o que aconteceria se você passasse naquele raio laser. Eu vou ativar isso aqui que vai levar a gente lá pra cima e daí automaticamente ativaria o sistema de... Headstone ali atrás de novo pra proteger a gente, Mike De quando ativar, eu vou mostrar pra você o que vai acontecer, ó Tá vendo? Ele tá subindo a gente lá em cima E daí, no caso, deveria ativar que o sistema Quando ativar, Mike, a gente passa e você vai ver que maluquice que vai acontecer mano. Então, galera, se a gente passasse, no caso, sem é, ter feito aquele sistema de segurança A gente passaria aqui, ativaria aí uma trap, ó Tá vendo? Que fecharia esse lugar, dispararia um monte de flash infinitamente Até a gente morrer Não teria como a gente escapar é, passando por aqui ou pelo outro lado Bem legal, né, moço? Bem legal, curti bastante, hein? E galera, com isso a gente encerra o vídeo aí mostrando a casa mais protegida do Minecraft, né moço? Isso mesmo, galera. O que, é que você achou da casa? Deixa sua opinião nos comentários e baixe a casa e veja que ela é realmente muito segura, né, moço? Sim, galera. Se você gostou do vídeo também, deixa em um favorito e se inscreva no canal caso você não seja um inscrito ainda, galera. Até o próximo vídeo e tchau! Tchau, galera! Uh!